Silvia Arizo toma decisão para a vida passa muito rápido. Ponto e vírgula. Silvia Arizo quer aproveitar o tempo da melhor forma. Após 2 anos de muitas restrições por causa da pandemia, Silvia Arizo quer aproveitar as tréguas dadas pela Covid-19 para voltar a desfrutar da vida ao máximo. Sair mais e estar com os amigos é uma das resoluções de Ano Novo e nesse sentido a atriz fez questão de estar presente na antestreia do filme Babylon, no Centro Comercial Colombo, em Lisboa. Ponto e vírgula. Eu nunca venho e, este ano, decidi. 2023 é o ano em que vou começar a sair, afirmou em declarações à Selfie. Ponto e vírgula. Estive confinada durante muitos anos e, portanto, raramente vinha. Neste ano, tenho vindo mais. Decidi que não posso passar tanto tempo isolada como estava, referiu. Ponto e vírgula. Tenho encontrado pessoas que não vejo há muitos anos e isso é giro e interessante. Poder vê-las novamente e combinar coisas. A vida passa muito rápido e nós temos de estar com as pessoas de que gostamos, acrescentou. Ponto e vírgula. De lembrar que Silvia Arizo interpreta atualmente o papel de São na telenovela Festa é Festa, da TVI.